Uou, por aqui. Até como é que tu sobes agora? Em contramão, sem trocar algum acidente. Agora vou filmar o patinho. O patinho, nós vimos dois patinhos aqui. O pato está à minha espera. Rosa Maria, não me espantes o pato. Olha, o primeiro pato já fugiu. O patinho estava aqui à minha espera. Já foi às patas. E o outro estava aqui, ali no. O outro estava aqui neste pau, já fugiu.
Demorámos 8 minutos. De casa até aqui. Nós podemos estacionar. Sim.